No dia 22 de março, comemoramos o Dia Mundial da Água. E para celebrar essa data, irei mostrar para vocês duas atividades de artes bem legais. As atividades representam os rios e os lagos, que são fonte de água potável para nossa sobrevivência. Obrigada por assistir até aqui. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se em nosso canal. Deixe seu like e aproveite para comentar. Isso é muito importante para o nosso crescimento. Abraços!